Olá, amigos e amigas internautas. Com muito prazer, com muita alegria, estamos reunidos juntos novamente para mais uma edição da Música do Dia. E hoje eu quero apresentar a vocês um cantor lá que começou lá nos idos dos anos 60, mas que muita gente não conhece. É um senhor cantor. Apresento-lhes Paul Melvin Carrack, ou conhecido artisticamente como Paul Carrack. Ele é cantor, compositor e multi-instrumentista inglês, dono de uma voz diferenciada. Já fez parte de vários grupos ao longo da sua carreira, como o Ace, o Squeeze, Mike and the Mechanics e o Roxy Music, além da sua bem-sucedida carreira solo. Paul está em atividade desde os anos 60, como disse agora, até os dias de hoje. A sua discografia é vasta. Ele começou em 1980 com o álbum Nightbird, e seu último lançamento foi em 2010 com o álbum A Different Hat, completando então 15 discos. E, dentre todas as milhares de canções que ele gravou, muitas, né, de sua autoria, tem destaques para algumas que fizeram um sucesso assim impressionante, e são do começo, lá dos anos 90, como, por exemplo, The Living Years e Over My Shoulder. São destaques no mundo inteiro essas canções. Como eu disse, muitas das composições são de Paul. E eu, dentre essas duas que eu citei, entre centenas e milhares, e vocês podem encontrar muitas canções dele nas plataformas musicais, como Spotify, Deezer, né? Eu dei uma olhadinha no Spotify, tem vários álbuns dele lá. E olha, ele tem uma voz diferenciada mesmo. Então eu vou apresentar para vocês o The Living Years. Só que é o seguinte, eu sempre coloco o link lá na descrição do vídeo por problemas de direitos autorais. Mas eu vou arriscar embutir desta vez o vídeo aqui, no, dentro do meu, desse vídeo aqui de apresentação, porque uma das coisas que foi muito elogiada nesta canção foi a letra. E eu fui atrás da letra desta canção. E resolvi embutir a música justamente porque eu fiz a tradução da letra em português para que vocês conheçam a mensagem que o Paul Carrack transmite à medida que ele vai cantando The Living Years. E o vídeo foi gravado dentro de um programa clássico da televisão britânica que se chama Songs of Praise, Canções de Louvação. Geralmente esse programa apresenta muitas músicas religiosas, são gravadas em igreja. Mas eu não percebi nesse vídeo se o Paul Carrack se apresentou numa igreja ou não. Eu sei que tem muita gente assistindo, né? Ele cantar o The Living Years. Então curtam a canção com a legenda traduzida em português. Paul Carrack, The Living Years. Every generation blames the one before, and all of their frustration come beating on your door. I know that I'm a prisoner to all my father held so dear. I know that I'm a hostage to all his hopes and fears. I just wish I could have told him in the living years. Crumpled bits of paper
filled with imperfect thoughts. Still to conversation, I'm afraid that's all we've got. You say you just don't see it, you said it's perfect sense. You just can't get agreement in this present tense. We all talk a different language, talking in defense. We say it loud, say it clear. You can listen. It's too late. When we die, to admit we don't see eye to eye. I wasn't there that morning when my father passed away. I didn't get to tell him all the things I had to say. But I think I caught his spirit later that same year. I'm sure I heard his echo in my baby's newborn tears. Wish I could have told him in the living years. Say it loud. Say it loud. Say it clear. You can we don't see eye to eye. Say it loud. É isso aí, minha gente. Espero que tenham gostado. Espero que quem curtiu bastante possa pesquisar e ouvir muitas músicas do Paul Carrack aí pelas redes sociais. Grato pela sua atenção, pela sua audiência e até o nosso próximo encontro com mais uma edição da Música do Dia. Tchau, pessoal!